tudo bem com vocês? Que tá falando aqui o Gabriel Game. Tô dando pra mais um vídeo de Free Fire. Bom, galera, quer chegar em Platina 2? Tem 43, vai que tô. Vou fazer assim, vai. Aí, galera, agora eu vou cair aqui na PEC. A famosa PEC. Tem um cara bem aqui, vem aqui pra roubar. Ele já pode pegar e me matar. Aí. Cara, tô muito ruim pra jogar, na moral. Para ali, rapaz. Corre. Deve ter não, tem. Ai, meu Deus. Ai, papai. Não vi no show. Tomou 21. Quase morri. What the heck? Eu quase morri aqui, cara. Morri ali, né? Ah, velho. Eu tive que tentar, mano. Ah, meu bom. Galera, ó, treina. Ah, cara. Ah, cara. Yeah! Galera, eu tô um pouco bom de dado, tá? Tô lutando. É igual o Piozinho. Mas tô ganhando. Não. Aqui da dignidade. Ah, esse é o grande burrice deixado. Deixar o W. Por que, galera? Eu não quero deixar minha fuma. Ah, não, velho. Tá chovendo forte, porra. Olha lá, velho. Fica do jeito que você tá. Olha lá, galera. Vai ficar ruim. Vou lá pro 200, cara. Ah, égua doido. Cara, parece que eu vi um gatinho. Cara, não sendo o cara tá, velho. Sete, número 7 é um banco mais um.
da puta da fúria. Ai, tomando cu. Ah, velho. Ah, mano, me tomando cu, doido. Olha aí, velho. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho para as notificações e fui.